Hoje eu vou estar jogando 99 noites com meu irmãozinho. E você só tem 13 dias. Cadê você? Aqui. Eu só tenho 13 dias. Eu nem jogo muito isso. Ah, o Lolo aqui, ó. Esse daqui, ó, pulando. Didas, mano. Ele tem 20 dias. Lolo, coloca 2 aí. Eu sempre coloco 2 pra achar que eu coloquei o Arthur. É. Nosso primo. Sobreviver a 99 noites. Encontrado ausente, as crianças ajudarão. Eu acho mesmo. Nossa, tinha caído a conexão ali, mas voltou. É muito bom, né, Lolo? Sim! A gente vai acabar com essa vida desse feio morcego. Sabia que o morcego é o servo? É. Só que o servo, só que um morcego... Lourenço, vai pegando madeira que eu vou pegar nesses coelhinhos. E minha skin aí de noob. A minha não é. Já consegui um pé de coelho pra trocar. Oh, mas já, mano, que rápido. Primeira coisa que eu faço nesse jogo, pega isso daqui. E aí, galera, eu vou esse jogo muito. Eu vou pegar mais madeira. Já achei um carvão. Pode colocar na nossa fogueira? Pode. Não, eu vou deixar aqui, ó, depois você coloca. Enquanto eu vou pegando os coelhos. Você pega os coelhos e eu pego os... E pode, ó, e nós vai sobreviver assim mesmo, ó. Porque não vai aparecer o servo. Ah, eu acho que ele vai aparecer, sim. Nossa, que raiva desses coelhinhos ficar fugindo. Mano, ficar de noite lascou. Lascou mesmo? Não, eu comi o negócio sem querer. Deixa eu virar um sim. Tem 2 negócios de coelho aqui. Bom. Beleza, já foi pra lá. Peguei, eu achei a barraca. Muito rápido. Barraca? E esse filho da mãe do lobo não vai me pegar, né, lobo? Sim. Depois eu vou pegar você pra mim. Ah, achei 2 carvão aqui já. Nossa, já achei uma chapa metálica. Galera, e só pra avisar vocês, eu tô jogando pelo PlayStation 5. Meu irmão tá jogando pelo videogame e eu pelo celular. Você é muito boa. Nossa, Lourenço, onde você encontrou esse baú? Fica aí que eu vou até você. Deixa eu pegar esse negócio. Perto da fogueira? Beleza, tô indo aí, espera eu. A gente tem que fazer um mapa. Ah, tô vendo a barraca. E na barraca? Agora eu vou pegar esse negócio. Eu acho que eu quero muito uma arma. Eu fui aí. A Elisa já foi mesmo. Achei mais um carvão. Tô abrindo o baú. Lobo, não vem. Ah, achei um machado bom. Boa. O que a gente falou na mesma hora, boa. No mesmo tempo. A noite está aproximando. A noite está se aproximando. Ah, sabia. Pô, esse negócio aqui é bom pra... Acho que... Eita, cadê você? Não. Acho que é pra fazer esse negócio aqui. Pô, uma flauta. Uma flauta. Vou fazer uma flauta. Eu tenho. Eu acho. Não. Isso aqui esquenta, não esquenta. Deixa eu comer na hora que ficou de noite. Eu que vou pro teu pé. Coelho. Isso aqui, ó, já vamos colocar aqui, né? Deixa eu esquentar uma carne aqui. Porque eu tô com fome. Miguel, eu vou pegar madeira, sabe por quê? Por quê? Pra fazer um mapa. Tá bom. Miguel, explanta o servo. Ele tá bem lá. Sabe por quê? Porque agora eu não quero mais saber dele. Mesmo se ele se machucar de novo. Mas eu não queria, né, fazer isso com ele. Mas tem que fazer porque ele agora tá do mal. De novo? Tá? Ele não fica mais doente? Não. Uma vez, eu tava voltando pra fogueira. Sabe? Ele me atacou. Literalmente te atacou. Entrou na caverna, tá bom. Miguel, Eu entrei na caverna. você vai morrer ainda. Eu vou? Vai. Com os negócios, com os contistas bem mais fortes do que os normais. Tá bom, acho que é melhor sair daqui mesmo. Você tem que fazer 2 vezes. Não. Mais Como? uma Você vez. não poderá voltar a entrar
É que todos os outros... Vai de novo. Você tem certeza. Que? Uhum. Ai, que susto. Nossa, já ia Tem que dar morrer. uma vez, aí depois vai aparecer que tava escrito. Aqui tem baú. O baú fica pra lá. Aqui tem baú. Falei que aqui tem baú. Aê! Uma caixinha. Aê, de dia, boa. Miguel, Bom, Miguel, espera aí em cima. achei um revólver. Achou? Achei. Boa! Achei aqui, mais coisas. Parafuso é bom pra caramba. Oh, boa! Deixa eu pegar aquela bosta. Agora. Deixa eu ver aqui. O servo está apenas me observando. Ele não parece estar se aproximando. Eu não acho que ele goste da minha lanterna ou da minha fogueira. É verdade, né? Por isso que ele não ataca nós quando nós tá na fogueira, na linha da fogueira. Ele não gosta de luz. De luz. Miguel, assim. Só cara que eu vou... Miguel, outro lugar de baú. Calma aí, Lulu, cadê tu? Tô indo pra cá. Pegar o baúzinho. Nossa, se liga no que eu achei. Tem que ter revólver. Pra mim entrar na caverna com o meu irmãozinho. Pé de coelho. É, vou pegar um saco bom, né? Eu já tenho. Ah, Você tem saco bom? Ah, eu consegui, Lulu, também, saco bom. Sai, Já tem 15 aqui coisas. eu só boto. 15 não, 3 Agora eu vou coisas. pegar mais 2 baús porque tem. Lourenço, cadê tu? Eu abri um baú perto da barraca. Ah, de novo, de bosta. Essa bosta de novo. Galera. Foi sem querer, caramba. Ah, achei um negócio da criança aqui, ó. Pra pegar a criança já. Primeiro, eita, puxa! Ah, é? Olha os cultistas ali. Bem lá. Eita, mano, esse lobo aqui. Miguel, eu vou. É sério, eu odeio esses lobos. Lourenço, onde você achou esse baú? Me leva pra lá, cadê tu? Você tá na fogueira. Me leva pra lá. Cadê você? Me leva pra lá. Miguel, Lourenço vai ter que comer. Infelizmente. Miguel, posso ver se você vai morrer? É, come. Come, rápido. Comeu? Não, Lourenço. Não, você vai ter que comer ali. Não tá gravando. Ah, verdade. Lanterna. Eita, tem um lobo bem ali. Esqueci que eu tenho um revólver. Aí é seu otário. Não. Nossa, tirei sem querer. Come, Luz, come a carne, come. Eu não. Você vai perder vida, mãe. Né? Filha da mãe! Me pegou de surpresa, né, safado? Ah, seu filho. Porém, volta pra barraca, só volta. Matei. Volta pra barraca. Você sabe como comer, Lourenço, pelo videogame? Sim. Graças a Deus. Volta pra barraca rápido, Lourenço. Eu vou esquentar uma carne pra você aqui. Eu já tenho bastante. Não. Tô, Lourenço, tô aqui. Não é pra me comer, não. Aí, pega aí a carne aí esquentada aí, ó. Come. Boa, Lourenço. Ah, não. Ah, é o servo pegando o lobo. Quer ver? Não. Nossa. Pegou ele, então? O servo já pegou ele? O quê? Ele já pegou ele, matou ele já. Machucou ele, quer dizer. E matou e comeu também o urso. Comeu o urso também? Miguel, se Ô, louco. segurar, é só segurar esse daqui. Eu ó. sei. Ei, O quê? Eu que peguei essas carnes, safado. Bom, toma, só otário de coelho. E uma comida. e tem um que... Ah, lá tem um negócio. Mas antes você achou aquele outro baú? Você não tá me mostrando? Eu sei, calma aí, mas eu vou te mostrar. Calma aí, só deixa eu comer. Esse pé de coelho não vai servir pra nada mais. Não, vai sim, eu acho. Não, Vai, me mostra. eu vou usar a lanterna, porque caso que o servo venha, ele vai ser um otário mesmo. Ó, primeiro aqui, já foi. É, já foi. É o servo correndo atrás de nós? Eu não lembro. Ah, aqui.
Eu vou ver a criança. Tem como ver a criança mesmo. Eu já fui no negócio dela. Saco bom, já tem um saco bom, meu Deus. Eu também. Aqui, ali tem saco. Pô, mas dá uma raiva. Ah, ali tem outro baú. Você pegou, tá? Peguei. Já? Ah, pegou. Mas tem a bosta de saco bom. Lorenzo. Eita. Gente, eu jogo com você. Ah, tem um machado bom. Eu também tenho. Mas vamos, bora pescar? Miguel, aqui. Tem como pegar esse aqui. Miguel, aqui dentro. Aqui, ó, mano. O quê? Aqui dentro. Ó, tem várias carninhas. Aí tem baú? Ah, seu otário. O lobo. Lorenzo. O que eu falei, mano? Foi o lobo. Tem um lobo ali, com certeza. Eu já matei. Matou todos? Pois. Eu vou embora. Você pegou o baú já? Calma aí, me espera, né? Eu tô indo. Então cuidado com o lobo. Miguel, eu vou salvar a criança. Vou ver se eu salvo sozinho, porque eu tenho a lança. Não, Lois, não. A lança Não, vai sozinho, eu sei, mas tá com pouca vida. Ah, não, tá com muito, mas mesmo assim, espera eu. Lois, se você não esperar, é sacanagem. Ah, tá bem na frente. Ô, Ele não quer esperando. Lorenzo, espera Eu eu. vou ver. Não, só vai, só vê. Ó, aquele lobo. Lorenzo, sai daí, volta pra barraca agora. Pro Mas tá na fogueira. frente, né? Pra fogueira. Eu sei, mas mesmo assim. Eita, pega lobo não. Nossa, agora eu preciso de comer esse zoeiro. Eu tenho que parar de correr também. Tem que andar um pouco. Tudo um pouco. Eu vou salvar a primeira criança. Ô, lá só tem lanterna. Ou pode ter um baú. Eu não me lembro. Não tem. Não tem baú nenhum. Flor. Miguel. Toma cuidado com o lobo, mano. Ah, pode vir qualquer lobo. Não gasta bala, mano. Pronto. Pera aí, a arma é de quem? Meu. Mas não gasta bala. Miguel, vamos salvar a primeira criança. Calma, cara. Mano, não é assim, não. Parece combustível pra mim. Ai, seu feio de... Ah, seu coelho, tá aqui. Ah, não. Quer ver que é o baú de lá? Tem um baú bem pra lá. Pra lá. Pô. Ah, nós já pegamos, eu acho. Que é o do lobo. Ah, não. Ando de Pega uva. Nossa, mano, eu preciso de comer. Sem zoeira. Ai, não posso morrer. Calma, não posso morrer. Miguel, volta logo pra cá. Eu preciso de comida. Olha. Lá. Ah, tomara que eu não morro. Come. Come. Lorenzo, mata o coelho pra mim rápido. Eu tô voltando pra barraca. Mata o coelho. Eu não tenho um. Ah lá, filha da mãe. Caraca, Lorenzo, falei pra você matar o coelho, nem matou, mano. Tá bom, vou matar. O lobo vai te matar? E só tá vivo também. De novo. Não faço. Nossa, sem zoeira, naquela hora eu pensei que ia morrer. Miguel, toma. Vamos! Chupa de uva. Eu vou deixar um porque eu peguei um. Nossa, Isa. Barulho? Sei lá. O celular do pai você é alienígena. Porque eu Olha. A gente vai salvar já a criança. Só vou me esperar. Porque senão, aquele chato do servo... Porque você lembra aquela vez, Miguel, que a gente foi salvar a primeira criança e o chato do servo atacou nós? Vamos salvar agora? Vamos. Eu vou ir com a lanterna. Ai, servo, pode Aqui, aparecer. Eu não tenho medo de tu, não. Uhul! Ai, servo. Vai, Luiz, mata! Vai, o outro ali! Vai! Pô, o outro ali, vai!
nós tá sendo uma boa equipe. Pega a chave. Vai, liberta a criança aí. Boa, Lulu. Boa, Lulu. Vai. Vamos. Pega o baú. Pega a criança aí. Pega a criança. Eu vou abrir no baú. Ah, Loura, você me atrapalhou. Peguei a criança. Sai daí. Vai pra trás. O que Gasolina. Tá bom. Boa. Combustível. Então me espera. Jurava que tem mais um baú aqui. Mas não tem porquê, já tem uma aqui fora. Não, Eu tô aqui fora. Vou pegar todas essas carnes aqui pra nós comer. Ô, Miguel, eu tô indo pra... Olha, pega essas carnes aqui. Pega essas carnes. Eu tô levando aqui. Não, pega as carnes. Tá bom. Eu matei, na verdade, todos os lobos. Lorenzo, eu sei. Não, eu ajudei. É. Nossa, Lorenzo, olha o que eu achei ali. Bora matar eles? Bora. Ai, seu otário. De nerd. Recarrega a arma. Toma. Matou outro lá. Só mata ele. Peguei Matou? Ah, matou. Vamos pegar o lobo que eles mataram. Pega eles, esses lobos. Peguei. Você pegou todos? Aham, só tinha 2. Deixa eu abrir esse baú. Boa. Bom demais. Que veio? Achei uma armadura, você não tá vendo em mim, não? Aham. E eu não me atrapalho, mano. Deixa aquele chato. Uhul! Que chato, ele tem um olho vermelho. Quem? O Alfred. Ah, ele é chato mesmo. Eu acho que ele tem mais vida do que o lobo normal. Tem. Não, vamos pegar o lobo alfa. Lorenzo, falou com você nem me escuta, né? Achei mais um baú. E quando um baú demora pra caramba, é que vem coisa boa. É uma coisa que eu já tenho isso aqui. O quê? Fui matar aquele lobo alfa ali. O que você tem? Não, viu? Machado bom só. Sai, vagabundo. Filha da mãe. Tem um monte de lobo alfa aqui. Mano, esses lobos, eu acho que as mordidas dele é mais forte. Ah, caramba, Loura, você nem tá aqui comigo agora que eu vi. Ah, não. Sai. Não. Esse lobinho vai me matar. Morri. Então, volta rápido. Morri. Não, morri. Ah, mano. Ah, galera, eu vou parar aqui, tá bom? Tchau, galera.